Museu de História Natural. Sabemos é que ontem à noite, aqui no Museu Nacional em Washington, capital, um artefato conhecido como uma das famosas caveiras de cristal foi roubado. Esta não é a primeira caveira de cristal a sumir. De acordo com o diretor do museu, nos últimos 2 anos, foram pelo menos 6 caveiras que desapareceram, sob circunstâncias desconhecidas de museus e coleções espalhadas por todo o mundo. Para a CNB Notícias, Joshua Odil. Caveiras de cristal, a última esperança. Tintero, Peru. Versão brasileira Centauro. Señor, a su salud. Presumo que seja autêntica. Eu não tenho dúvidas. Sabe, meu chefe ficaria muito desapontado se isso fosse falsificação. Como conseguiu o artefato? Dada a natureza do meu negócio, você pode entender por que não posso revelar tais detalhes. Existem normas rigorosas sobre o transporte e venda dessas antiguidades. Eu repito, meu chefe ficaria muito... Seu chefe ou quer o que eu tenho a oferecer ou não quer. Se não quer, tenho outros compradores a visitar. Você não viajaria quilômetros até os Andes se tivesse outros compradores. Estamos prontos para fechar negócio, é isso? Quando você contatou nossa representante, sua mensagem incluiu um certo preço de compra. Não, e acredito que o montante foi bem justo. Meu chefe também é justo. O item está com você? Eu não sou tolo, Sr. Mitchell. Mas ele está bem perto. Você tem o dinheiro? Não sou qualquer idiota. Venha comigo. Você
Não vai contar? Isso não será necessário. Então, meu amigo, terminamos por aqui. Está comigo. Bali Begovic, Bósnia. O que você temia se tornou realidade. E o que eu temia? Ele está reunindo as caveiras. Ele sabe que juntas elas têm poder. Quem? O homem rico. O infiel Raden. Ele é um velho, um pobre coitado movido pelo sonho de obter poder através das caveiras. Ele é um homem perigoso, você entende? Sim, eu entendo, mas o verdadeiro perigo é que sem a 13ª caveira não haverá como controlá-las. As outras 12 poderiam ficar instáveis e causar destruição em massa. É por isso que a Irmandade lhe deu uma tarefa. Haverá um banho de sangue. Está pedindo minha aprovação ou minha opinião? Eu não preciso da sua aprovação. Então, minha opinião é que não há necessidade de violência, ele só precisa ser impedido. Você é um tolo. Acredita que um homem rico será impedido sem derramamento de sangue? Eu entendo que você tem uma missão e desejo boa sorte, mas não deixe sua raiva envenená-lo, Hussein. Cavernas Coral Brutan, Suécia. Verifique todos os equipamentos. Tem certeza que temos corda? Tem certeza que tem alguma coisa lá? Eu não estaria fazendo isso se não achasse que tem alguma coisa lá embaixo. Sabe do meu problema com altura. Não esquenta, cara. Eu já te decepcionei 3, 4 vezes no máximo. Escalada é a minha praia. Você só vai ter que me acompanhar. Olha só isso. Vai com calma. É isso aí. Descendo. Vai. Uhul! É isso aí, descendo. Ah, maravilha, olha só isso. Ah, esse lugar é incrível. Pode ter certeza. É o último lugar no diário dele que ele visitou. Depois de viver com essa obsessão pela 13ª caveira por todos esses anos, finalmente a gente vai encontrar. Depois você. O arqueólogo é você. E você o aventureiro. Minha esposa não diria isso. Ela diz que eu sou um guia turístico de luxo. Então guia. Você que manda, irmão. Não há GPS aqui embaixo, então eu vou usar uns mapas antigos. É descendo esta caverna, mais uns 100 metros. Tem certeza que o pai esteve aqui? Ele descreve esse túnel. Bom. Pelo que sabemos, o que restou dele está descansando em algum lugar aqui. É. Devemos isso a ele. Temos que encontrar o que ele procurava. Tá pronto para isso? Tô pronto, sim. E você? Acho que eu tô, sim. A gente vai ficar bem. Se você diz. Vai na frente. Quartel-General da Raben, Viena, Áustria. Tudo pronto? Sim, estão aguardando sua chegada. Algum problema? Comigo? Não.
Eu trouxe isto para ter uma opinião diferente. Por que isso? Não acho que vai querer saber. Senhorita Mallory. O laboratório está a 8 níveis subsolo. E esperando problemas? Esperamos que não. Entrada autorizada. Cuidado. É por aqui. Cuidado onde pisa. Tá bom. Aí. Acho que encontramos alguma coisa. É, conseguimos, não foi? Depois de você. Idade antes da beleza. Achou que ele ia perder este momento? Sr. Haden? Sr. Mitchell, bravo. Obrigado, senhor. Não sei quanto tempo mais eu ainda tenho. Então não vamos perder mais tempo. Subníveis de energia. Isto é normal. Até onde sabemos, esta é a primeira vez que as caveiras são reunidas na história da humanidade. O que é isso? Houve uma vibração sônica em 16 Hz. Eu estou meio enjoado. Eu não sei como estão fazendo isso, mas essas coisas estão gerando seu próprio campo magnético. Isso não é possível. Diga isso a elas. E aí? Quinta-feira é a noite das mulheres. Elas entram sem pagar nada. Todas as bebidas e duas batidas. Como é que é? Não faço a menor ideia. Mas está tudo no livro do nosso pai. 12 símbolos distintos. E como é que você iria saber essa bichão? Você nem sabe o que eles dizem. Não preciso ser capaz de traduzi-las para saber que aquilo é acadiano. Isto é egípcio, aquilo eu juro que não reconheço. Esta parece ser pré-colombiana. Pode ser maia. América do Sul? E o que é que você está fazendo aqui? Exatamente. Pré-babilônica, suméria, tem um egípcio. Possivelmente maia. Meu palpite é que cada um desses 12 grupos diferentes representa uma civilização antiga. Tá, mas e quanto ao 13º? Quer dizer, são 12 conjuntos de símbolos. 12 civilizações antigas, 12 caveiras. Se existe uma 13ª, o que ela significa? Essa, meu amigo, é uma boa pergunta. Juro que não faço ideia ainda, mas tenho certeza que vou descobrir. Ah,
Acho que vou vomitar. É a frequência. Certas modulações causam náuseas. Aos 7 Hz pode fazer seu corpo se desfazer. Modulações fora da escala. Vamos perder. Saiam da sala. Vamos sair daqui. Vamos, saiam rápido. Vem, vamos sair daqui. Mais rápido. Vem, corre. Aqui. Vem, saiam, vem, vem, vem. Vamos rápido. Tirem elas de lá. Tentamos ativar o desligamento. Está fazendo o que eu mandei. Vamos logo, vamos. Dá energia, vem. Rápido. Onde é que você tocou? Eu não fiz nada, não toquei em nada. Eu falei pra você não mexer em nada. Caramba. Nossa. Me dê um relatório atualizado. Base aérea da OTAN, Espanha. Código vermelho. Coronel, o pulso se dissipou. Não temos relato de detonação nuclear? Negativo, senhor. Nada? Não, senhor. Nem do satélite, nem sísmica. Então o que foi isso? Nós captamos uma explosão eletromagnética e parece que ela se originou em Viena. Viena. Viena, Áustria. Viena de Mozart e chocolate. Exatamente, senhor. Muito bem. Comandante, podemos voltar para o amarelo. Sim, senhor. Pulsos eletromagnéticos não surgem assim do nada. Entendido, senhor. Major? Diga à junta diretiva que saberão o que aconteceu assim que eu souber. Voltou ao normal, exceto... As caveiras que ainda geram campo. Exatamente. Estão se mantendo firmes até o momento, mas... O senhor viu isso? Sim. É claro que sim. Sabíamos que as caveiras possuem propriedades magnéticas únicas. Se a sua teoria estiver correta, a 13ª deve ser... Deve ser capaz de controlar as outras. A teoria não é o problema. O problema é que nós não temos a última caveira. O senhor não está me culpando por esse apagão, está? Quem exatamente devemos culpar por esse desastre absoluto, senhor Mitchell? Senhor Haden. Você garantiu a autenticidade e nos entregou uma falsificação. Senhor Haden, eu sinto muito, mas no meu ramo de negócios as pessoas tendem a mentir. Isso é verdade, senhor Mitchell. Eu estava seguindo informações fornecidas pelos seus contatos, senhor. Sim, e você deveria examinar essa informação, não estou certo? Sim, senhor. Você poderia ter interrogado o infeliz que te deu a informação, mas isso teria sido difícil demais, não é? Sim, senhor. Todo mundo comete erros. Obrigado, senhor Haden. Nunca mais cometa outro erro. Sim, senhor. Vai, pegue a caveira verdadeira. Vá com ele. Não há muito tempo. Quero que as famílias dos dois homens que morreram sejam amparadas. Sim, senhor. Elétrico atingiu Viena, na Áustria, ontem, com quedas de energia. Houve uma grande explosão no centro da cidade. Chegando agora, as tropas francesas da OTAN foram colocadas em alerta máximo. Houve um alerta geral. Nenhuma declaração de oficiais do governo da cidade. Se recusaram a comentar sobre este inacreditável evento. Sobre quais foram as causas dessa enorme detonação de uma arma atômica. O que parece ser uma reunião de alta cúpula com o presidente. Eu sou Melanie Cox, ao vivo de Viena. Não saiam daí. Demais.
Cuidado onde você toca, pode ser armadilha. Eu sinto muito. É o anel dele. Estava certo. Não toca. O que foi que eu falei para você? Eu não toquei em nada. Desculpa, foi mal. Foi mal. Depressa! Corre! Ana! Vai logo, John! Vai, vai! Vai, vai! É isso aí. Amarra aí. Pronto? Tô pronto. Ótimo. O controle. Tá sem sinal. Vai logo. O que foi? Não tá funcionando. Droga. É, me dá o seu. Eu vou tentar com os dois. Cuidado. Vem, vem. Eu sinto muito. O que você tá fazendo? Harry! Sinto muito, irmão. Dá pra gente fazer isso junto. Vem cá. Harry, não faz isso. É o único jeito. Sinto muito. Harry! Eu te amo, cara. Harry Winston, 1968 a 2014. Meu irmão sempre esteve ao meu lado. Embora ele nem sempre acreditasse no que eu estivesse fazendo. Acho que é o que mais vou sentir falta. Eu agradeço a todos vocês por terem vindo. Significaria muito para o meu irmão a presença de todos vocês. Obrigado. Mamãe, eu sinto falta do papai. Sei que sente saudade do seu pai. Eu também sinto, meu amor. E se algum dia precisar de alguma coisa, é só pedir pro seu tio John. Tá bom, tio John. Já tá virando coisa de família. Como assim? Nenhum corpo, nenhum caixão. Laura, eu sinto muito. Eu... Não foi culpa sua. Era o meu irmão mais novo. Eu deveria protegê-lo. Ele não tinha que ir comigo. Ele te procurou. Ele teria te seguido a qualquer lugar. Faculdade Marshall,
ajuda. A aula cancelada até a segunda ordem. Professor, eu queria... Agora não, por favor. Oi, professor. Oi, meninas. Dá para me dizer o que é isso? O que isso está parecendo? Está parecendo que minhas aulas foram canceladas. É isso que diz aí? Dá para esclarecer? Eu não estou entendendo por quê. Eu pensei que depois da morte do seu irmão, fosse querer um tempo. Não, eu não preciso de tempo. Eu só preciso voltar a lecionar. Não é tão fácil assim, John. Você é o chefe do departamento, Jerry. Por que não facilita as coisas? Eu sou o chefe do departamento e devo responder ao presidente da faculdade, que, por sua vez, deve responder ao conselho de curadores. E o que os curadores têm a ver com tudo isso? Foi você quem disse a essas crianças sobre a história de uma caveira de cristal esquecida por Deus. Jared, você está brincando comigo? É só uma teoria. Você e eu sabemos disso. Isso mesmo, uma teoria. Não é isso que a gente está tentando fazer aqui? Ajudar as crianças a pensarem? Um dos maiores benfeitores da faculdade se opôs. As minhas mãos estão atadas. Os benfeitores ditam o currículo? Eles vão suspender o financiamento, John. Todo o financiamento. É um emprego de 50 professores. Tudo bem, tudo bem. Só me fala quem é. Eu vou falar com eles. Pode ser que eu consiga... Não, não tem como convencê-los. Essa decisão já foi tomada. Não, não, peraí. Você é um arqueólogo de nível internacional, John. E é um bom professor. Tinha que saber que alguma coisa assim iria acontecer mais cedo ou mais tarde. John, eu sinto muito mesmo sobre isso. Eu também. Hartford, Connecticut. Ele já estará há muito tempo. Espera mais um pouco. Mais um pouco e ele acaba banhado em sangue. Tudo bem, já chega. Se esperarmos mais, ele pode ser esmagado. Nós vamos ter que tirá-lo de lá. Não quero que ele vomite no meu terno novo. Vamos. Se tiver uma caneta, eu assino para você. Com sorte, algum dia isso vai valer alguma coisa. Na verdade, o nosso chefe tem muito interesse em discutir isso com você. Muito bem. Escuta, qual é o nome dele ou dela? Eu faço uma dedicatória. William Hadden. H-A-D-D-E-N. Bom. William Hadden? Aquele cara ricaço da tecnologia? Isso, é esse mesmo. O que ele quer com o meu livro? Não é seu livro, senhor. É você. Eu? Vamos dizer apenas que, por enquanto, ele tem um interesse pessoal muito profundo pelo assunto. Eu acho melhor falar para o senhor Hadden. Ele está um pouco equivocado. Caveiras de cristal são uma teoria não muito boa. Cara. Olha, o que a gente te contou agora foi um pouco mais do que uma simples teoria. Eu acho que vocês precisam de um outro drink. Quando eu digo vocês, tô dizendo eu. Mais um. Sou eu. Sim, estão lá dentro agora. Eu compreendo a minha missão. Eles não irão adquirir a última caveira. Está parecendo que você quer que eu faça um juramento.
Ótimo. Será feito dessa maneira. Eu tô achando que não querem que eu autografe o livro. O senhor Haden gostaria que viesse conosco até Viena. Ele gostaria de falar pessoalmente com o senhor sobre as caveiras. Viena parece ser uma boa. Mas, infelizmente, eu tenho algumas aulas, palestras para dar. Sério? Porque ouvimos que colocaram o senhor no período sabático de suas obrigações acadêmicas. Vocês ouviram falar disso? O senhor Haden foi quem o absolveu dessas obrigações. Por que ele faria isso? Ele tem peixes maiores para fritar. Quer que vá para Viena para discutir sobre o trabalho da vida do seu pai? Ele acha que seria melhor conversar com o senhor particularmente. Tire ele daqui! Vá para cima! Agora! Quem era aquele cara? E por que ele estava atirando em você? Ele não estava atirando em mim, ele estava de olho em você. Ele estava o quê? A 13ª caveira ainda está por aí e tem gente que faria de tudo para que ninguém encontrasse. Inclusive fanáticos como esse cara. Se Haden queria minha atenção, com certeza ele tem agora. Vai! Pisa a fundo! Base aérea da OTAN, Espanha. Quero atualização sobre o curso de Viena. Ainda há um sinal eletromagnético sendo gerado a partir dessa localização. Qual a fonte? Não há como dizer ainda. A intensidade do sinal segue constante, não há sinais de dissipação. Então ainda são capazes de gerar outro pulso? Sim, senhor. Se o segundo for mais forte, podem apagar metade da Europa. Avise as autoridades sobre a situação em Viena. Sim, coronel. Quero uma equipe para ir até lá em 15 minutos. Quanto tempo mais? Vamos pousar em Heathrow, depois vamos de helicóptero até o destino final em Viena. Helicóptero? Prefiro esse avião. A explosão eletromagnética derrubou os aviões próximos a Viena. Então, para nossa própria segurança, vamos mudar para um meio de transporte um pouco menos precário. Um pouco menos precário? Como assim? Hein? Quero que abaixem as armas agora. O senhor abaixa as armas. É uma propriedade privada. Não tem autoridade para entrar neste prédio. Sério? Sou comandante norte-americano das forças da OTAN. Eu tenho autoridade para ordenar um ataque aéreo a esse edifício, se eu quiser. Você quer mesmo ir para esse lado? Estão em desvantagem. Diga seus homens para baixarem as armas. E ninguém se machuca. Muito bem. Então, quem é o responsável pelo edifício? Acho que sou eu. Coronel Bailey, eu presumo. Temo, senhor, que haja uma mudança no comando. Este é um edifício de pesquisas privado integralmente de propriedade da Haden Enterprises, que é uma empresa privada integralmente minha. Aqui, senhor Haden, foi a origem de um pulso eletromagnético não autorizado. Estou autorizado pela OTAN a assumir integralmente o controle desse edifício.
até que saiba o que está acontecendo aqui. Eu vou apresentar uma queixa formal à União Europeia. Pode fazer isso, senhor. Até que ouça o contrário, senhor Haden. Há um novo xerife na cidade. Isto é o melhor que um bilionário pode arrumar? Hã? Um velho helicóptero militar? Eles têm menos circuitos eletrônicos, o que os torna mais seguros para voar quando se tem problemas com pulsos eletromagnéticos. É muito reconfortante. Senna, que obsessão é essa do Haden com as caveiras de cristal? É melhor perguntar isso para ele. Bom, se eu tiver a chance, eu pergunto. Temos notícias de última hora. Acaba de ser confirmado que o distúrbio elétrico que causou a recente queda de energia em toda a Europa Ocidental teve seu epicentro nas instalações de pesquisas das indústrias Haden, aqui em Viena. Como podem lembrar, o proprietário das indústrias Haden é o bilionário William S. Haden. Um homem que chocou Wall Street quando decidiu vender todas as suas sociedades norte-americanas para trabalhar em projetos na Europa. O edifício de Haden é o mesmo edifício associado à explosão eletromagnética que apagou a maior parte da Europa Ocidental. Estamos aguardando um pronunciamento oficial e declarações de representantes da parte de Haden sobre o que exatamente aconteceu. O que está acontecendo? O campo magnético está aumentando. Mais rápido que o último? Exponencialmente. Mas o que é isso? Não há nada que possamos fazer para controlar a reação. Ela está se espalhando. Alguém pode me explicar o que eu estou vendo? Essas são as 12 caveiras de cristal encontradas ao redor do mundo e reunidas pela primeira vez. Do que é que você está falando? Estou dizendo que vai haver outro pulso eletromagnético maior do que o primeiro. Gerados por essas caveiras? Isso. E não há nada que possamos fazer para impedir. Bom, eu vou impedir. Armas liberadas, destruam as caveiras. Coronel, não. Coronel, por favor. O senhor não tem ideia do que está fazendo. Abram fogo. Alerta. Mas o que foi isso? Algum tipo de pulso eletrônico nos atingiu. Pensei que esse helicóptero fosse protegido contra isso. Os sistemas de navegação são protegidos, mas as bombas de combustível foram trocadas ano passado. Não deveríamos ter peças novas, já que pedimos um helicóptero com sistemas eletrônicos antigos. Acabou a energia? Estamos no helicóptero. Vamos cair do céu como uma pedra. Não, não, não. Podemos autorrotacionar. Auto quê? Helicópteros são como aviões. A hélice em cima funciona como uma asa gigante. Temos que cair para fazê-la funcionar com a pressão do ar. E aqui é um lugar bem ruim para autorrotacionar e aterrissar. Vamos ter que religar a alimentação da bomba de combustível. Bom, e como nós vamos fazer isso? Atrás a gente pode pensar em alguma coisa. Você sabe o que fazer? Temos que descobrir onde é que fica a bomba de combustível. Quanto tempo temos até essa coisa cair? Nesse ritmo de descida, mais 2 minutos. Mas vamos ter uma aterrissagem complicada na encosta da montanha. Achei um gerador. Cabos de força. Isso aqui também. As bombas de combustível ficam lá em cima. Esses são os dutos de combustível? São. Olha aqui, não vamos conseguir passar naquela montanha. Meu trabalho é levar esses dois de volta e eu não vou falhar. É só esse, alguém na escuta? Conseguiu? A potência do motor voltou. Isso, ótimo. Incrível trabalho, excelente, professor. Acho que ele está acordando. Bom trabalho. Você salvou esse pobre infeliz e o helicóptero voltou. Nada mal, é o que eu diria para mim mesmo. Não, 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 não! Ah, isso é brilhante. Simplesmente brilhante, sem combustível. Você usou um gerador sem combustível. Aí, desculpa interromper. Melhor você, cala sua boca. Vocês sentem e apertem os cintos. A gente vai cair a qualquer momento. Eu te agradeço por ter me convidado para essa aventura.
professor, vai! Corram, corram! Vocês estão bem? Foi um jeito bom de chegar na Europa. Pois é, professor. Agora temos que achar um jeito de chegar em Viena. O que foi que aconteceu? O senhor tentou destruí-las. Não há meio de removê-las ou destruí-las. Agora o senhor entende isso. Ainda estamos online, Sr. Haden. Cheque os sistemas. Senhor, estou recebendo um sinal do helicóptero que transportava os doutores Mallory e Winston. Que tipo de sinal? Um sinal de emergência. O helicóptero caiu. Existem baixas? Algum ferido? Eu não sei, senhor. Droga. Devem ter atravessado o pulso. Localize o local do acidente. Sim, senhor. Quem estava no helicóptero? Sienna Mallory, minha pesquisadora sênior. E John Winston. Winston? Professor John Winston? Sim, coronel. Ele é o único que poderia impedir isto. Mas agora, minha única preocupação é com o estado da senhorita Mallory. Acabei de perder 4 soldados, Sr. Haden. Então não estou nem um pouco preocupado com suas baixas pessoais. Sienna Mallory é minha filha, coronel. Então, por favor, faça tudo o que estiver ao seu alcance e traga-os aqui o mais rápido que for possível. Me dê as coordenadas que envie uma equipe de reconhecimento. Sim, senhor. Sr. Haden, sinto muito. Eu sou o pai também. Obrigado. Desculpas aceitas. Coronel, o senhor tem que ver isso. Acabei de chegar aqui em Berlim, onde os membros do G8 estão reunidos para o que parece ser uma reunião de emergência em relação a esses estranhos fenômenos temporais que parecem estar aumentando a cada momento. Este fenômeno temporal agora já virou uma massa crítica e, como podem ver, agora está se tornando um enorme vórtice. Recebi uma informação de que unidades militares já teriam sido encaminhadas para a cidade para ajudar na evacuação. Os boletins alegam que a tempestade de raios triplicou o seu tamanho ao longo das últimas 24 horas e que o vórtice gigante está agora engolindo a cidade. Mas conforme o vórtice se espalha por toda a Europa, acho que a pergunta na boca de todo mundo é: para onde vamos fugir agora? O que é isso? Se estou certo, é o começo do fim. Não me leve a mal, mas espero que esteja errado. Sr. Haden, não temos escolha. Temos que destruir o laboratório e as caveiras. Isso é impossível, coronel. Não podemos ficar aqui sem fazer nada. Papai... Pensei que tivesse te perdido. Professor John Winston, este é William Haden, meu pai. É o Sr. Haden? Professor, eu fui um grande admirador do seu pai. Assim como sou do senhor também. Este é o Coronel Bailey. Bailey. Professor? Eu agradeço suas palavras. Não encontro muitos fãs do meu pai, exceto por grupos de marginais e lunáticos. Bom, espero que não me inclua nisso. Antes de perder minha capacidade de andar, eu estava no melhor do meu juízo. Então, se não se importa, vamos trabalhar juntos? Mas claro que sim, se o senhor não se importar de me explicar exatamente o que eu estou fazendo aqui. Eu sou um homem muito rico, Dr. Winston. Assim foi a maior parte da minha vida. Mas temo que minha arrogância tenha tirado o melhor de mim à luz do que está acontecendo hoje. Vou explicar de um jeito bem simples. Está aqui, Dr. Winston, porque estou morrendo.
Já estou lutando contra o câncer há 10 anos. Tentando encontrar uma cura, eu tomei conhecimento das caveiras de cristal e comecei a adquiri-las. Todas menos a 13ª. Exato. A primeira foi encontrada na América do Sul, seguida por outras... Desculpa interromper, senhor. Eu conheço essa história, mas todas as caveiras são uma fraude. Os exames mostraram que elas não têm mais de 200 ou 300 anos. Confie em mim. Tivemos nossas falhas. Pois é, ninguém é perfeito. Apenas vamos dizer que esses testes foram um pouco suspeitos. Suspeitos? Como assim? O exame por carbono foi alterado de alguma forma? O senhor tem as 12 caveiras diferentes de todas as partes do mundo? As indústrias Raden possuem 6 dos maiores laboratórios do gênero. Então os testes eram falsos? Vamos dizer que temos um padrão maior de provas. Ah, tudo bem, tudo bem. Vocês enganaram toda a comunidade científica. Nós diminuímos o preço de compra para tirá-las das vitrines dos museus. O Sr. Hader é bilionário, então todo mundo tem seu preço. Ah, quer dizer que a questão é dinheiro. Estamos falando sobre a reunião de 12 dos mais preciosos objetos do mundo. Uma coisa que não aconteceria se a verdade fosse de domínio público. Sr. Hader, não sei quais as implicações de ter alterado esses testes, mas imagino que envolva a prisão. Eu estou morrendo, coronel. É, mas ainda não está morto. Tudo bem, esperem. Nada disso importa agora. As caveiras são reais. Então quantos anos elas têm? A maioria foi datada de mais de 500 mil anos atrás. Outras não puderam ser datadas. 500 mil anos? É um período pré-humano, o que implica alguma outra origem. Talvez, o quê? Extraterrestre? Sr. Hart, não sei se suas brincadeiras com datação por carbono levaram a essa catástrofe, mas tenho certeza que tem outro problema, impedir o fim do mundo. O senhor e eu temos o mesmo objetivo. Coronel, já chega. Se o senhor e o professor Winston aparecerem com uma solução, eu sou todo ouvidos. Mas agora vou me reunir com o Tan e escolher nosso próprio método. Força bruta não vai funcionar. O senhor viu o que aconteceu quando seus homens tentaram atacar as caveiras. Há um campo impenetrável em volta delas. Isso foi com 4 homens. Estou falando de um medicamento bem mais forte. O uso de força não vai funcionar. O que então? A 13ª caveira. Mas a questão é a seguinte... Não faço a menor ideia de por onde começar. Eu quero que siga os passos de seu pai e encontre-a. Cumpra seu destino. Sr. Hader. Cada um dos meus recursos estará à sua disposição. Deus sabe que eu criei este desastre. Se eu tiver que usar cada centavo da minha fortuna para impedir isso, que assim seja. Há uma coisa que nenhum de nós tem de sobra. E o que seria? Tem. Olha, eu só espero que este helicóptero seja mais seguro que o último. É tecnologia da Guerra Fria. Foi construído para resistir uma explosão nuclear. Isso é perfeito. Por que você não me disse que o Hader era o seu pai? Estragar a surpresa? A gente tem muito em comum, professor. Sério? Por exemplo? Nós dois passamos a vida toda tentando sair da sombra de nossos pais. É isso que o Mallory é? Era o nome de solteira da minha mãe. Ela morreu quando eu era pequena. Teria feito diferença se soubesse quem eu era? Em quê? Em como eu te levei a sério? Ou no quanto eu te achei atraente quando a gente se conheceu? É sério? Então você... Sempre espera até ficar sozinho no helicóptero com a garota antes de quebrar o gelo? Não, eu costumo esperar até descobrir que a garota que eu estou paquerando é filha de um bilionário. Ah, claro. Então eu acho que é uma pena que minha herança tenha sido depositada num ser vivo. Ah. E aí, para onde a gente vai? Seu pai falou que era para eu seguir os passos do meu pai. E é isso aqui que vai me ajudar. A caveira está lá embaixo?
Não, este é o último lugar em que meu pai esteve antes de sumir. Quer dizer que é a única entrada? O pior é que é. Interessante. O quê? Desde que estive aqui com Terry, eu acho que esta caverna entrou em colapso. Isso é bom? Não se a gente precisar de outra saída. A gente bem que podia ter evitado essa história de esportes radicais. É, boa tentativa. Vambora. O diário do seu pai, se nunca encontrar o corpo. Ah, alguém me mandou na faculdade onde eu lecionava. Antes do seu pai ter me demitido. Tá bom. Mas isso não explica quem mandou ele pra você. Você não sabe? Foi seu pai. E mandou um bilhete junto. Disse que um dos pesquisadores dele tinha encontrado numa expedição e ele achou que talvez algum dia eu poderia achar útil. Então este foi o último lugar que o seu pai esteve? É. Deve ter sido aqui que encontraram o diário. Estou começando a concordar com você. Mas se a equipe de pesquisa do meu pai já tinha estado aqui e não encontrou a caveira, por que estamos aqui? Segura isso, por favor. Aqui é o último lugar onde meu pai esteve. Onde meu irmão perdeu a vida. E aposto que a resposta ainda está aqui. Só temos que saber onde procurar. Vamos esperar só mais alguns minutos. Temos que estar... Com licença, senhores. O que foi? As caveiras estão gerando um campo magnético muito concentrado, que começa na câmara de isolamento e se estende para além da linha comum, que é a linha que separa a atmosfera da Terra do espaço exterior. Eu sei o que é. Parece que agora ela está se estendendo para o núcleo da Terra. E o que isso significa, Sr. Harden? Significa que agora há um novo campo competindo com o que já existe. Tá bom. Então agora me dê a má notícia. Atividades vulcânicas e sísmicas e uma bela possibilidade de que a crosta de ferro da Terra rache como um ovo. E se isso acontecer, o planeta será literalmente dividido em dois. E a boa notícia? Sr. Pritchard. Noite, atual, senhor. Cerca de 30 horas. Emita a ordem de evacuação. Sim, senhor. Em 30 horas, vou autorizar o uso de uma arma nuclear tática nesse lugar. Vou vaporizar aquelas malditas coisas de volta para onde quer que elas tenham vindo. O senhor viu o que aconteceu quando seus homens tentaram destruí-las? Isso foi com 4 soldados, Sr. Harden. Estou falando de um poder que não foi usado desde Hiroshima. O senhor vai ser o homem que acabou com o mundo. Ou talvez quem o salvou. Thank you.
Você está bem? Uhum. Por aqui. John, você tá bem? Tô. É, tô bem. Isto é pra você, meu irmão. Prontos pra subir. Sair daqui. Ah, não brinca. Vambora. Que bom que estejam atrás de nós. Não vamos mais precisar disto. Tá bom. Espera, deixa que eu te ajudo. Tudo bem. Vamos. Vem. Vambora, hein? O que aconteceu com o helicóptero? Alguém derrubou ele. Quem? Eu não sei. Deve ser a mesma pessoa que atirou em mim no bar. Eu tenho certeza que é ele. Cuidado. Fazendo, isso dói! Mitchell, o que você está fazendo aqui? Ora, vamos, qual é? Não achou que o Sr. Hadden ia deixar você viajar meia Europa com a menina dos olhos dele sem que ninguém vigiasse vocês, achou? O que aconteceu com o helicóptero? Alguém abateu o helicóptero com um míssil. Alguém que parece ter a intenção de me matar. Tem ideia de quem seja? Fanáticos religiosos, grupos radicais, supremacistas brancos, CIA... Tá bom. Eu só sei que antes de conhecer vocês, eu não fazia ideia de que alguém queria me matar. Eu sou um cara bem legal. Isso é o que você acha, bom... Quer ficar aqui falando dos assassinos que estão atrás de você ou quer dar logo fora antes que descubram que não estava no helicóptero que eles abateram? É, foi o que eu pensei.
Quero um helicóptero blindado contra esses pulsos, pronto para nos tirar daqui quando chegar a hora. Sim, senhor. Eles estarão aqui. Espero que sim. Para o bem de todos. Porque eu não quero entrar para a história como o homem que autorizou a detonação de um dispositivo nuclear para salvar o mundo. Então, não faça isso, coronel. Está fora do meu alcance. Temos que apagar essas luzes. Elas podem nos prejudicar. Podem atrair o tipo errado de companhia. É, só que eu tô com frio e a gente precisa de luz. Então vamos acender um sinalizador de uma vez para mostrar para as pessoas que estão atrás de nós. É melhor se apagar esse charuto barato que tá fumando. O cheiro vai atrair gente errada para cá. É um cubano. Ah, bom, perfeito. Nesse caso, só vai atrair o melhor tipo de terroristas e assassinos. Afinal, você não tá aqui para proteger a gente? Eu não posso proteger vocês de vocês mesmos. Não tá aqui. Tem que estar. É, só que eu não tô vendo. Eu tô muito cansada. Eu acho melhor a gente parar um pouco para dormir. Começar outra vez. O sol já vai nascer. Se a gente não decifrar isso, não vai importar. Como é que a gente vai sair daqui sem o helicóptero? Eu não vou colocar outra aeronave na região até estarmos seguros. Escuta, professor, precisa se concentrar em salvar o mundo. Preciso de um pouco de ar fresco. Me ajuda a pensar. Vai lá dar uma força para ele. Tá vendo? Vendo o quê? Ali. Tá ali. Eu sabia que ia encontrar. Deixa eu te mostrar onde é que tá. Vocês decifraram? É, talvez. Preciso reportar ao Sr. Haden e o coronel se decifraram ou não. Aqui. Esse não é o mapa. Esse é o lugar. Isto é o mapa. Não estou entendendo. São as estrelas. Este desenho mostra exatamente onde encontrar a última caveira. Não vai ficar animada? Bom, o templo naquela caverna deve ter 3 mil anos de idade. Eu diria 5 mil. Ah, bem melhor. Então agora a gente tem que descobrir onde essa constelação apareceu no céu há 5 mil anos. Vai ser fácil. É, vou te falar uma coisa. Para a gente descobrir isso aqui, levaria meses, talvez mais. Mas para um dos supercomputadores do seu pai, deve ser mamão com açúcar. Verdade. Deixa eu ver. Arrumamos a inclinação e vamos ver no que dá. Espera, encontrei uma coisa. Vocês dois são demais. Então, você queria saber onde essa constelação apareceu no céu há 5 mil anos? Bom, na verdade, há 5.302 meses e 11 dias. Eis a resposta. Oh, mas o que é isso? É o Vale de Visoko, teoricamente uma pirâmide. É para lá que a gente vai. Pirâmide do Sol. Interessante como ela permaneceu inexplorada por milhares de anos. As pessoas pensavam que era uma formação natural bem antiga. Ah, o meu pai disse que os militares deram prazo para nós. Temos 6 horas. Eu espero que o Mitchell volte antes que o mundo acabe. Ele só foi alugar um carro. Isso é sério? Que escolha interessante. É ele, ó. É o nosso homem. Esse é o nosso homem. E aí, cara? É. Diz aí, você trabalha para o homem mais rico no mundo e o melhor carro que você conseguiu alugar foi essa lata velha? Bom, me desculpe, Sr. Trump. Eles não aceitam cartões e é tudo que eu consegui com o dinheiro que eu tinha. E aí? Então, para onde é que a gente vai?
É aquilo? Bom, o que você esperava, Mitchell? José? Bom, não sei. Talvez alguma coisa maior que isso. Parece uma montanha mal formada. Aquilo é uma pirâmide. É, eu sei disso, professor Sabichão. O que eu quero dizer é que isso não parece o lugar que guardaria a chave para salvar o mundo. Ah, entendi. E como é que ela deveria ser? Tá bom, tudo bem. E qual é o plano? Vamos ficar à paisana, ficar longe da aldeia até que escureça. E depois, vamos calmos e quietos. Bom, esse plano parece tão bom quanto esse carro aí. Entra no carro. Não tinha um carro menor, não? Onde está todo mundo? Como eu vou saber? Numa quermesse, clube de strip? Clube de strip? O povo daqui é de bem. É, nunca se sabe. Todo mundo precisa de um clube de strip. Está muito cedo, você não acha? Bom, acho que já sabemos onde está todo mundo. Temos que sair daqui. Eles vão passar, só esperar. Olhe para trás, professor. Ah, droga, saiam. É só agir normalmente. Não olhem para os lados. Não reajam. Vamos tentar impedir que nos sigam. Mas estão seguindo a gente. Como é que devemos agir? Me diz uma coisa. Quantos são? Dois atrás de nós e dois na nossa frente. Virem-se e se misturem. Tá bom. O que eles estão fazendo? Já te vi antes. Sim. E eu já vi você também. Eu acho que este será nosso último encontro. Isso é algum tipo de eufemismo porque você vai nos matar? Calma, calma, Senna. Não provoca o cara. Ele tem uma espada. É, o professor tem razão. Continuem. Aproveitem a brincadeira. Porque tudo vai terminar agora. Afinal, o que estão procurando? Você deve saber o que é, já que estava nos seguindo. Sim. É nosso trabalho proteger as 13. As caveiras? Elas possuem um poder incrível quando são reunidas. Coisa que seu pai fez. Antes de morrerem, eu só queria perguntar o que vocês achavam que iria acontecer quando encontrassem o que procuravam? Vamos ter que trabalhar junto para impedir isso. Impedir o quê? Você não sabe. A destruição provocada pela reunião das 12 caveiras. A gente vai precisar da 13ª para impedir. Bom, se um homem foi tolo o suficiente para brincar com esse poder, então foi ele quem trouxe para si mesmo essa destruição. Vocês não podem salvá-lo. Preparem-se. John! Não esquenta, olha para o lado. Isso já vai acabar. Pare! Me dê a espada. Olá, filho. Enterramos o senhor. Pensamos que estivesse morto em algum lugar. Sinto muito, filho. Nós procuramos o senhor por tanto tempo, pai. Eita aí. Até que encontrei o seu diário. Eu deixei no lugar onde sabia que iria encontrá-lo. Pensei que o encontrando te daria algumas respostas. Ele me deu respostas, mas muito mais perguntas.
Praticamente foi o que me trouxe até aqui. Mas o que aconteceu, pai? Onde o senhor esteve? Eu sei que você tem muitas perguntas e deveria. Eu estive atrás da 13ª caveira por tantos anos. E eu cheguei tão perto que encontrei este lugar e a fraternidade. Esta é a última fortaleza da fraternidade. Guarda nosso último segredo. Que segredo? Eu encontrei a caveira, John. Ela é real, assim como eu sempre soube que seria. Eles me deram uma escolha. Eu poderia morrer ou poderia me juntar a eles e proteger o segredo das caveiras. Eu estive procurando por tanto tempo. Nada mais importava. Pelo visto, sua família não importava. Sua escolha provocou a morte do seu filho. O Terry morreu enquanto seguia seus passos. Eu amei você e seu irmão mais do que posso imaginar. Mas isso foi uma coisa que eu não pude recusar. Depois de tudo que eu tinha visto e aprendido, não foi uma escolha. Foi meu destino. Pode ser que seu destino pudesse ter um bom propósito. O mundo é a 13ª caveira, pai. Sabe que nunca vão deixá-lo ficar com ela? Não deixe que a morte do Terry tenha sido em vão. Sem essa caveira, milhões vão morrer. Se as caveiras foram reunidas e o fim do mundo já começou, que se dane. É o destino da humanidade. Esse destino está em suas mãos. Você entende que eles não podem mais deixar esse lugar? Sim, eu sei. Só peço que eu não tenha que assistir. Sim, não queríamos te chatear vendo seu filho ser morto por causa do seu destino. Vai nos matar aqui na pirâmide? Você não tem honra? Mulher, não fale comigo desse jeito. Eu passei a minha vida defendendo a honra desse lugar. Nunca há honra para aqueles que matam o Senhor. Sinto muito, velho amigo. Venham comigo, por aqui. Não, senhor. O esquadrão está a postos, aguardando ordens. Claro. O campo magnético está 95%, senhor. É hora de tirarmos todos daqui. Coronel, suas bombas não vão fazer o que o senhor está esperando. Dê mais tempo para eles. Vou dar o máximo de tempo que puder. Depois disso, seguirei as ordens. Obrigado. Me agradeça se vivemos até lá. Temos que sair daqui. Mitchell, liga para o meu pai. Vamos. Tudo bem. Pai, o que está fazendo? Este lugar é minha vida, John. Não tenho para onde ir. Me deixe morrer aqui. Não mereço viver depois do que fiz para a fraternidade. Espera um pouco, pai. O que o senhor está falando? O senhor tem uma vida diferente agora. Tem uma neta. Eu tenho uma neta? É, a filha do Terry. Ela tem 7 anos. Sério? É. Pai! Sinto muito, filho. Pai, não! Pai! John, não. A gente tem que ir. Vem, John. Vem! Vem, John!
Então é isso, você me entendeu bem? Senhor, o campo magnético está 100%. Temo que o tempo dos seus homens acabou, Sr. Harden. Esquadrão Alpha, tempo até o alvo? Entendido. 8 minutos. Vamos por todos a uma distância mínima de segurança antes da detonação. O senhor ouviu. Estão a caminho. Dei o máximo de tempo que podia, Sr. Harden. Não podemos esperar mais. Vai, terminamos por aqui. Sim, senhor. Papai. Eu disse que ele chegaria. Não vou recolher as bombas até ter certeza de que essa coisa funciona. Rápido, antes que seja tarde. Esse traje deve protegê-lo da luz. Ele limita sua exposição a qualquer radiação ionizante, mas não posso prometer nada. Nós temos que tomar um drink. E quando eu digo nós, quer dizer nós. A rodada é por minha conta, professor. Tá. O senhor está bem? Ligue para o meu médico. Agora mesmo, senhor. Coronel, se o senhor puder me ajudar com uma coisa. Se eu puder... Chave 9 para a base. Estamos prontos.
Tudo bem. Selem a câmara. Entendido. Acabou. Vem aqui. Sim, senhor. E agora? Ah, só um segundo. O pai dela morreu. Sim, eu posso ver com o senhor. Sim, senhor. Sienna, eu sinto muito. Tá tudo bem. Eu sabia que ia acontecer. Só não sabia quando. Eu entendo você. Sei que entende. Mais do que ninguém. Bilionário William Hadden faleceu. Não se sabe quando o Sr. Hadden morreu, mas seus representantes dizem que isso aconteceu na semana passada. Desde a morte de Howard Hughes, nunca houve tanto mistério em torno da morte de um bilionário.